A mexicana Montserrat Benevides ficou casada com o seu noivo apenas um dia e decidiu pedir divórcio. Você falou um dia? Um dia só. Só o dia do casamento. Gente! O motivo foi que o noivo deixou de ir pra lua de mel pra ficar festejando com os amigos, cara. Ele falou assim, vai indo lá que eu já vou. Ah, meteu essa. A noitona de núpcias correndo e ele na festa com os amigos. Mas também ele pediu, né, mano? Festando, pois é. Pediu, né? Irritada, a mulher deixou um bilhete na mesa do quarto do hotel, dizendo que ele colocou os amigos acima dela e por isso ela não tinha mais nada a fazer. Nossa. Ali. Não, realmente. Olha, que eu acho que você tem razão e ela também. Não, boa frase. Vai ficar esperando lá? É, o Nossa. Chapa. Ele em casa, de marido, a chapa. A mãe da noiva tentou fazer a mulher dizer, olha, ele é um bom moço, ele é bonzinho, ele só tá feliz e não sei o quê, não sei o que lá. Feliz com os outros? Não adiantou. Aí, os dois resolveram conversar. Aí ele pediu perdão, pediu desculpas acho e tal. Péssimo. Aí eles prorrogaram mais um dia no hotel, ficaram lá de lua de mel. Só que aí ela disse que ele ia ter que fazer terapia de casal com ela. Nossa. Uau! Pronto. Caramba! É, chegou. Ai, nesse nível. Deus. Não sei se tá durando, tá lá. É. Tá sustentando. Entendi. Mas com terapia de casal. É, durou mais um dia, dois. Talvez, mas a gente pode afirmar uma coisa. O quê? A lua de mel dela virou lua de melda, né? Ai, ai, ai. Estação. Vamos combinar que adiada também não dá, né? É, não.